Bom dia. Hoje nós vamos falar sobre o bruxismo. O bruxismo é um hábito involuntário e repetitivo de ranger e apertar os dentes. É uma disfunção motora que afeta principalmente a musculatura da mandíbula. Entre todos os tipos de bruxismo, 2 se destacam. Um é do sono, exatamente quando a pessoa está dormindo. E o 2 é o de vigília, que é associado ao estresse do dia a dia, à ansiedade e ao emocional. O diagnóstico do bruxismo é feita pelo dentista, mas caminhando ao lado está o Shiatsu nível 3, com tratamento específico para isso. Espero poder ajudá-lo. Obrigado.